A vacinação acontece na sede do conselho de cada categoria. No da enfermagem, no setor universitário, a fila estava cumprida na manhã desta terça-feira. Os profissionais passam pela triagem e logo são chamados para receberem a vacina. Nós estamos atendendo essa semana aqueles conselhos com profissionais que estão mais na linha de frente, que são os médicos, enfermeiros, técnicos e auxiliares de enfermagem, odontólogos e farmacêuticos, né? Para receber a vacina nos conselhos, é preciso apresentar uma carteira profissional, um comprovante de endereço e a prova de que está trabalhando na área. Aí vale um crachá ou até mesmo um contra-cheque. Quem for autônomo deve preencher uma declaração no próprio local de vacinação. Profissionais da área da saúde fazem parte dos grupos prioritários estabelecidos pelo Ministério da Saúde e que determinam quem pode tomar a vacina primeiro. Quem está afastado do trabalho ou aposentado deverá aguardar um pouco mais. No Conselho Regional de Medicina, a vacinação acontece hoje e amanhã e segue os critérios da idade. Hoje, até às 8 da noite, serão vacinados médicos de 50 anos ou mais, portadores de comorbidades. Amanhã, dia 4, das 9 da manhã às 8 da noite, os médicos com menos de 50 anos. No Conselho Regional de Farmácia, é por ordem alfabética. Hoje, para profissionais com nomes que comecem com a letra A até a letra J. Amanhã, da letra K até Z. No Conselho Regional de Odontologia, vai ser da mesma forma. Já no Conselho Regional de Enfermagem, hoje serão vacinados profissionais com nomes que comecem com a letra A até H. Amanhã, dia 4, da letra I a P. E no dia 5, da letra Q a Z. Para farmacêuticos e técnicos de laboratório, serão ofertadas cerca de 5 mil doses. As exigências são que o farmacêutico esteja com CRF ativo, ele more no município de Goiânia, domicílio no município de Goiânia, e que esteja nesse momento trabalhando. Então ele vai comprovar o vínculo de trabalho. A Secretaria Municipal de Saúde aguarda a chegada de novas doses para iniciar a vacinação dos idosos, que também fazem parte do grupo prioritário. A Secretaria Estadual de Saúde nos informou de uma previsão de chegada na próxima semana, mas não sabe ainda nos informar o dia e nem a quantidade de doses. Foi o que o Ministério passou, né? Que vai encaminhar na próxima semana mais doses para a gente iniciar a vacinação dos idosos, mas não sabemos exatamente o dia certo ainda.